galera, beleza? Hoje eu tô com o Alisson aqui e hoje ele vai apresentar o Punto dele amarelo, algumas coisas bem legais que ele fez no carro dele. Já mostramos algumas cenas, vamos mostrar outras cenas e ele vai explicar mais ou menos o que ele fez no carro dele aí e você vai se amarrar, beleza? Então vamos embora. Fala galera, beleza? Meu nome é Alisson, sou um dos ADM do Punto Clube. Esse é meu Punto Sporting 1.8. Fiz já algumas alterações nele aí, como painel, envelopei o painel, coloquei um dobodinho da Pine, coloquei a suspensão a meia polegada rápida, com um cilindro dentro do para-choque e os compressores na lateral para o projeto do som futuramente. Com agora os encostos de cabeça, troquei os adesivos, coloquei da abate e é isso aí. Valeu, curte lá. E quem quiser fortalecer lá, a loja é Alicinho Acessórios e o do carro é Punto Alicinho, beleza? Valeu, obrigado. Então é isso, essas são as cenas da última coleta que nós tivemos no dia 15, né, que foi domingo, do encontro do Punto Clube DF. Quero agradecer demais todos os administradores, todos os membros, né, que me presentearam aí com a fralda para o meu filho, o João Miguel, que ainda está internado, mas em breve vai estar recebendo alta. Então muito obrigado a todos vocês, né, que deram esse presente aí para nós, vai ajudar bastante. Meu filho nasceu prematuro, mas está evoluindo, está crescendo, graças a Deus. E em breve vai receber alta, beleza? E quero convidar todos vocês, pessoal que é amante, gosta do Punto, que tem Punto, que às vezes não tem mais gosta, que acompanha os grupos, os fóruns, os canais. Acompanha aí o projeto nosso Punto Laranja Tigete que nós estamos fazendo em casa. Né, com todo cuidado, com todo amor, com todo zelo aí, né? Temos vídeos anteriores aí, fizemos o vídeo dos para-choques, nós conseguimos comprar uns para-choques bem inteiros, fizemos vídeo dos bancos, né, das rodas, né, cedidas pelo meu amigo Kelsen em empréstimo, né, pra gente poder montar esse carro aí. E eu vou estar vendendo as minhas rodas 15, então se você tiver interesse aí nas rodas do HLX, do Punto HLX, estão muito novas, não são réplicas, são originais. Tá com 4 pneus do Lope, então se tiver interesse aí, deixa aí no comentário, né, que a gente troca uma ideia, quem sabe a gente consegue, né, vender essas rodas. Vou estar vendendo os bancos, os para-choques, mas os bancos eu vou lavar, os para-choques eu vou dar um talento, né, tá precisando dar um talento, pra gente poder colocar a venda aí e revestir esse recurso aí em projeto pro carro. Beleza, pessoal? Não vai ser um projeto fácil. A gente tem o principal, né, que é a parte estética, mas a gente também quer fazer alguma coisa de motor e nós vamos trabalhar, galera. Vamos trabalhar, fazer um projeto bacana, vamos gravar tudo que for feito nesse carro, nós vamos gravar e eu acho que vai ser muito legal. Vai agregar muito valor aí para todo mundo, para quem gosta e para quem acompanha o canal e também para quem acompanha aí, né, os clubes, né, os fóruns, as páginas, os grupos aí do Facebook. Né, do Punto no modo geral. Beleza, galera? Então deixa o like, deixa comentário, se inscreve no canal se você não é inscrito, né? E até o próximo vídeo e tamo junto.